rodeios. É boi tatá, assim mover no macegal. Talvez a vela do negrinho em pastoreio, campeando o rastro dos tordilhos no xirgal. Lenda do sul, livro do Gênesis campeão, originário pergaminho em nossa essência. Os personagens que povoam desenganos da velha história que gerou essa querência. Redescobrir a Salamanca do Jará. Lendas antigas, aboengas missioneiras, vocabulário pioneiro de sinais, que vem do homem. Simões Lopes Neto, traduz e desvenda o nosso dialeto em forma de lendas. Simões Lopes Neto, traduz e desvenda o nosso dialeto em forma de lendas. Terceiro livro do escritor regionalista João Simões Lopes Neto, e foi publicado em 1913. Reúne 17 lendas recolhidas pelo autor, que não se contentando com o registro puro e simples, deu-lhes formas de verdadeiras obras-primas do nosso conto gaúcho. Com uma linguagem direta, original e autêntica, o Grupo Juvenil do Centro Farroupilha de Tradições Gaúchas conta a história das principais lendas do imaginário social de João Simões Lopes Neto, que por meio da sua imortal materializa-se em Blau,
Negrinho do Pastoreio, em Boitatá. Lendas que ainda fazem parte da cultura viva rio-grandense. Com letra de Rodrigo Bauer, a música de Joca Martins e a coreografia de Rodrigo Bolinha Guterres, apresentamos as danças sorteadas do balaio, a dança do tatu com volta no meio e da querumana. Sob coordenação técnica de Cláudio Melo, Matheus Freitas, de Rogério Ramírez, Amanda Simões e Soli Júnior, é com muita alegria que apresento lá do Alegrete a Invernada Juvenil do CTG Farroupilha, meu galo! Thank you.
bem balaio. Passarinho é aquele que no ar faz ameaços, com o bico pede beijos, com as asas pede abraço. Alegrete, se despede o CTG Farroupilha. Simões Lopes Neto traduz e desvenda o nosso dialeto em forma de lendas. Simões Lopes Neto traduz.